Carlos Viana atualizou. Pra tocar no paredão, bota no 62. Ela brotou no bailão, trouxe um boldo pra nós dois fumar. Eu com aquele lança na mão, avistei a vítima que eu vou machucar. Ela brotou no bailão, trouxe um boldo pra nós dois fumar. Eu com aquele lança na mão, avistei a vítima que eu vou machucar. Lança, cachorrada vai rolar.